Olha só, o LinkedIn possui atualmente mais de 400 milhões de usuários, sendo mais de 20 milhões deles apenas aqui no Brasil, que já é o terceiro país com mais usuários da rede. Por isso, ter uma estratégia de marketing pessoal no LinkedIn é fundamental para quem deseja uma boa colocação no mercado de trabalho ou desenvolvimento profissional. Portanto, se você ainda não tem a sua presença ativa na rede, corre lá. Você pode estar perdendo várias oportunidades de trabalho, geração de contatos profissionais e negócios. Por isso, nesse Insidercast Talk Show, o seu podcast do mundo corporativo, a gente vai tentar desvendar aqui algumas das estratégias e segredos utilizados pelos influenciadores campeões de engajamento no LinkedIn. Vamos bora se destacar? E a gente tem aqui com a gente a Aline Souza, ela é mãe. Porque mãe vem antes de tudo, né, Aline? Headhunter, consultora de carreira. Ela é finalista pelo segundo ano consecutivo do maior prêmio da internet brasileira, o iBest 2022, na categoria influenciador do LinkedIn. E ela é LinkedIn Top Voice. Aline, seja muito bem-vinda aqui ao Insidercast. Olá, Fábio. Muito obrigada pelo convite. É uma honra enorme estar aqui com vocês, né? Que tem os demais. Então, assim, só agradecimento mesmo, só gratidão pelo convite. A gente que agradece, Aline, e parabéns pelo teu trabalho. E a gente quer desvendar um pouco aqui dos seus segredos. Mas antes de entrar no tema principal aqui desse bate-papo, a gente queria saber quais eram os seus maiores sonhos profissionais antes de se tornar uma das principais influenciadoras brasileiras no LinkedIn. Eu tinha muita vontade de construir uma carreira CLT. Então, a minha ideia de sucesso era essa, que eu ingressasse numa empresa grande e fizesse carreira nela. Mas aí, as coisas não foram bem como eu esperava, né? Eu tive que fazer uma pausa na minha carreira em virtude da maternidade. Meu filho desenvolveu uma alergia muito séria, uma alergia alimentar. E aí, esse sonho, né, de ter essa longa carreira CLT meio que foi interrompida também por essa discriminação do mercado de trabalho com a maternidade. Então, eu estava muito bem na minha carreira, né, eu era gerente de uma clínica antes de ter o meu filho, estava tudo ótimo, mas realmente eu tive que priorizar ali a saúde dele, priorizar o bem-estar dele, resolvi dar uma pausa naquele momento. Só que quando eu voltei para esse mercado de trabalho, eu me deparei com essa realidade muito cruel, né? Que é com relação às mães, de ter esse aceite das mães no mercado de trabalho, porque meio que a gente tem muito essa limitação das organizações. Eu fico pensando assim, acho que eles tem essa ideia de que a mãe, já que a maternidade, ela inutiliza a mulher de alguma maneira. E muito pelo contrário, né? Depois que a gente se torna mãe, a gente adquire habilidades que antes a gente desconhecia. E, infelizmente, eu me deparei com isso. Quando eu tentei retornar, quando eu vim com essa busca de recolocação pós-maternidade, mas esse era o meu sonho mesmo, era de ter uma carreira no mercado formal, em uma grande empresa, porque era esse o parâmetro que eu tinha de sucesso, né? E hoje eu entendo que o sucesso ele é muito subjetivo para cada um. Então, cada um tem a sua própria definição de sucesso e não, isso não está atrelado ao fato de você estar numa grande empresa ou de você estar no mercado formal. Você pode ter sucesso de inúmeras formas, né? Como eu falei, é muito subjetivo. Então, hoje, para mim, o meu sucesso é conseguir empreender, porque hoje eu sou empreendedor, então de conseguir gerar minha renda, de conseguir criar os meus filhos, cuidar deles, cuidar da minha casa e ter essa flexibilidade. Então isso me proporcionou uma qualidade de vida muito grande. E eu sempre brinco assim que tem um antes e pós LinkedIn, porque realmente a minha trajetória no LinkedIn, essa minha iniciação ali, ela me trouxe inúmeras oportunidades, né? Através da minha produção de conteúdo, através das minhas vivências, da minha trajetória. E é isso, assim. Eu tinha uma ideia antes, né? E depois eu fui vendo que não era bem por aí.
Então, hoje eu tenho uma ideia completamente diferente do que eu tinha anteriormente. Olha aqui só que sorte tivemos de ter a Aline, não como uma CLT numa empresa, mas no LinkedIn influenciando milhares de pessoas que são verdadeiras apaixonadas pelo trabalho dela. A gente tem acompanhado quanto que você faz um trabalho sério, de qualidade, e uma prestação de serviço para milhares de pessoas na rede. Parabéns, Aline. Aline, mas a gente não está sozinho aqui, a gente tem outros dois amigos que estão aqui nessa nossa nave chamada Insidercast. A primeira delas é a menina itinerante. Eu não sei onde ela está hoje, se ela está em Dubai, se ela está na Indonésia, se ela está em Tóquio. É a Bá Rodrigues, a nossa Bá. E eu queria te fazer uma pergunta, Bá. Como você vem trabalhando as suas redes no LinkedIn, a sua marca pessoal no LinkedIn? Xoxa, capenga e manca. Já diria o meme de Renata Vasconcelos. A minha rede não tá muito boa, A não, gente tem viu, que Fá? aprender bastante com a Aline. Olha, a Vamos minha, tentar acho que de extrair nós tudo. três é a mais xoxinha, viu? A mais, ó, que tá precisando de um glow up, como diz nas redes, né? Um get ready with me, né? Vamos ficar lindo, maravilhoso. Mas enfim, né? Hoje eu estou. Primeiramente, olá, Insiders! Sejam muito bem-vindos a este episódio do Insidercast. Estou aqui onde sempre estou, por enquanto, né? São Vicente, a primeira cidade do Brasil, ziu, ziu, que, né? Tivemos aí agora há pouco o feriado de descobrimento do Brasil. Feriado não, né? A data comemorativa. Mas eu quero saber onde está ele, o nosso menino que gosta de um Pantone, gosta de cores, gosta do Guide Color. Ele que é o nosso gerente de comunicação visual. Ele que cuida das nossas. Todo esse jeitinho colorido de ser do Insidercast. Tem muito da influência dele. Ele que não estava presente até agora há pouco, porque é o nosso CEO. Para quem não sabe, nosso CEO é um pug preto que atende pelo nome de Irineu. Derrubou café na camisa de seu pai. Ele, Cleiton Lúcio, que vem nas ondas do mar da Praia de Santos. Cleiton Lúcio, você já trocou de camisa? Você tá vestido? Posso te pôr em tela já? Ou você olha cenas fortes para o horário? Como é que tá? Ah, foi uma correria só aqui. Eu tava pra entrar. Meu, Irineu é terrível. Vou contar uma história de bastidor aqui. Teve uma vez, eu acho que ele não era adulto ainda, né? Foi logo no começo do Insidercast. Por eu não dar atenção pra ele, o que que ele fez no final do episódio? Ele fez xixi no meu pé. E eu finalizando o episódio, ele fez xixi no meu pé. E eu assim, olhando, tipo, caraca, o que que eu tô fazendo aqui, meu Deus? Ele já fez xixi no meu pé. Hoje, Quentinho, gostoso, delícia. Olha lá, dilemas da maternidade, só que uma paternidade pet. Ó, tá vendo? Hoje ele veio aqui simplesmente. Normalmente, alguns episódios ele fica deitadinho no cantinho dele, eu fico aqui gravando. Hoje deu os 5 minutos dele, ele veio aqui me deu uma patada na mão. O café fez assim na minha roupa. Puxu! Aí lá vai eu me trocar, correr com tudo aqui. E ele saiu correndo. Da mesma maneira que ele deu uma patada, ele já saiu correndo, né? Então, mas estamos aqui, graças a Deus, tudo deu certo no final das contas. Eu queria perguntar para a Aline o seguinte, né? Ainda há pouca gente que aproveita as oportunidades, né, da maior rede corporativa, que seria o LinkedIn, que ela oferece. Por que é tão importante ter uma estratégia de marca pessoal no LinkedIn? É, só puxando o gancho aí eu não tenho pet, mas eu tenho filhos. Então, às vezes eu estou numa live, passa criança correndo, passa criança dando estrelinha, passa criança tocando flauta. Então, isso é normal, eu conheço bem dessas coisas. Então, isso acontece direto. É, retomando, então, o assunto da marca pessoal. É, tem muita gente que encara o LinkedIn como um currículo online, como uma coisa que só de busca de emprego, como uma plataforma de busca de emprego, né? E eu confesso a vocês que eu também ingressei na rede pensando nisso, porque quando eu ingressei na rede, eu estava em busca de recolocação, né? Como eu contei no início, em busca de recolocação pós-maternidade. E aí eu estava muito a fim de voltar para o mercado de trabalho, já tinha tentado inúmeras entrevistas, já tinha passado por muita discriminação, né? Como eu falei, é muito cruel esse mercado de perguntar: ah, você tem uma reunião importante, seu filho estiver doente, você vai fazer o quê?
Esse tipo de pergunta aí, né? Já passei processo seletivo que só mulheres sem filhos passaram para a próxima fase e as mulheres que tinham filhos não passaram para a próxima fase. E isso aí a gente vai percebendo no mercado de trabalho dentre os inúmeros relatos que a gente vê no LinkedIn, né? Então, não sou só eu, são várias mães que passam por isso. E aí eu ingressei na rede com esse intuito de encontrar uma vaga. Só que eu pensei assim, vou olhar essa plataforma de vagas, vou ver se tem alguma coisa que me interessa, se não tiver, ok também. Só que aí, com o tempo, eu fui observando que era muito mais do que isso. Que ali as pessoas postavam conteúdo, que ali as pessoas interagiam, que ali as pessoas colocavam vivências, curiosidades, conquistas profissionais, fatos da própria trajetória. E aí eu pensei, por que não, então, eu começar também a produzir conteúdo e compartilhar as minhas vivências nessa busca de por recolocação? E eu sempre gostei muito de escrever. Eu fui aquela criança que tinha diários, então eu tinha vários diários em que eu escrevia sobre a minha vida, sobre as minhas coisinhas ali, né, de adolescente, de criança e tal. E aí eu pensei, sempre gostei disso, sempre foi uma terapia para mim, então vou escrever também. E aí eu comecei a expor ali as minhas vivências, o que eu estava passando, né, a minha situação, também essa questão da eu passei por uma depressão pós-parto, que foi uma coisa muito difícil para mim. Então, assim, eu comecei a compartilhar essas vivências com as pessoas. E aí, no começo, claro, eu não tinha todo esse aceite, eu não tinha toda essa visibilidade, né, porque é uma construção. Só que assim, quando eu comecei a escrever, eu não tinha estratégia para falar para vocês assim, eu vou começar a escrever porque eu quero ganhar um top voice, porque eu quero ter milhões de seguidores, porque eu quero isso, que eu quero ganhar, quero ser famosa. Não, eu não comecei por isso. Eu comecei porque realmente aquilo ali era bom para mim e eu sentia que poderia ser bom para as pessoas também. E aí eu comecei a produzir esse conteúdo na rede. E aí continuei, né, eu comecei a produzir todos os dias, porque era muito interessante, e aí continuei, e aí depois de um ano dessa produção de conteúdo, veio para mim a notícia do Top Voice, que eu confesso para vocês que foi uma grande surpresa para mim, porque eu realmente eu não tinha estratégia, eu não ficava estudando algoritmo, eu não ficava... Para vocês terem ideia, até pouquinho tempo antes de sair o Top Voice, eu não sabia nem o que era o Top Voice. Então, foi uma coisa assim, muito que aconteceu muito organicamente na minha vida. Né? Eu sempre fui muito autêntica nas minhas publicações, sempre coloquei ali mesmo, doei o meu coração em cada texto, né? Em cada palavra ali. Tanto que quando me perguntam, como é que você organiza seu calendário editorial para fazer as postagens? Eu não tenho um calendário, porque eu posto muito do que eu estou sentindo naquele momento. Então, se hoje eu quero falar sobre um determinado assunto, eu vou lá e posto sobre aquele assunto. Então, eu não consigo tirar um dia da semana para fazer o conteúdo da semana inteira, porque vai muito de como eu estou me sentindo, muito de sentimento mesmo. Então, eu tenho que pôr sentimento nas minhas palavras. E aí, só que uma coisa que eu aconselho para as pessoas é fazer o calendário. Mas eu não sigo meu próprio conselho, tá, gente? Então... É aquela coisa, né? Casa de ferreiro, espeto de pau, mas é porque realmente isso. Eu não consigo fazer isso, né? Ter um calendário. Mas essa, como eu falei, é uma construção. Eu comecei praticamente do zero mesmo, do zero. Então, eu não tinha uma reputação profissional para falar assim, nossa, que profissional super reconhecida no mercado de trabalho, mesmo porque eu tive poucas passagens profissionais curtas e assim, eu não cuidava disso, da minha marca, da minha imagem e do meu legado que eu deixava na minha trajetória. Eu não cuidava disso. Então, eu carregava basicamente o nome da empresa orgulhosamente. Eu faço parte da empresa tal, olha aqui. Então, estampava o nome da empresa, fazia questão de colocar o crachá ali à mostra, mas eu ali ninguém me conhecia. Então, se alguém perguntava, aquela menina lá da empresa tal, ninguém sabia quem era eu. E eu sinto que muitos profissionais hoje, eles fazem isso. Eles não focam na carreira deles, eles focam na empresa, no cargo, né, que está carregando ali. Então, cargos são temporários. Então, ao mesmo tempo que hoje você é um gerente de marketing, de logística, de RH, sei lá o que seja, da empresa X,
No outro dia você pode não ser mais. E aí eu vejo muitos profissionais com 20 anos de carreira aí, né, que carregaram esse nome da empresa nas costas por muito tempo, com essa dificuldade de se recolocar novamente. Às vezes a empresa substituiu aquela pessoa por um motivo X e a pessoa fica se lamentando, poxa, mas eu me doei tanto, né? Eu estive aqui por tanto tempo. Só que ela não construiu essa trajetória dela como marca dela. Então você tem que carregar o seu próprio nome mesmo. E não o nome de empresa, nome de cargo. Não que te reconheçam por isso. Claro, as conquistas são super interessantes. Você tem que ter mesmo, né? É legal você ostentar um cargo X numa empresa super bacana. É muito legal. Mas antes de tudo, você tem que construir o teu legado, né? Quem é você? Então, quem é a Aline? Quem é a Bá? Quem é o Fábio? Então, é muito interessante a gente ter essa noção, sabe? Ter essa noção de construção da nossa própria marca. E no LinkedIn, como eu falei para vocês, começou tudo do zero. Então, eu comecei através dessa produção de conteúdo, né, sobre a minha trajetória. E aí, nesse meio tempo, eu consegui através de networking, eu consegui começar a atuar como headhunter, porque eu procurava algo que eu conseguisse fazer à distância. Porque eu tinha hoje meus filhos têm 5 e 8, né? Então, na época, o pequenininho era bem mais pequenininho. Então, eu tinha que conseguir gerar a minha renda aqui, gerar, né, ajudar aqui nas contas de casa e conseguir cuidar deles ao mesmo tempo. Porque eu queria muito isso, sempre quis muito conseguir conciliar as duas coisas, né? E aí, eu comecei a atuar como headhunter, que é esse recrutamento e seleção à distância, né? Através do network, fiquei sabendo isso através de grupos de network. E aí, as coisas foram acontecendo. Então, eu comecei com essa atuação de headhunter, aí passei a escrever sobre isso. Então, tudo que eu ia descobrindo, tanto no próprio LinkedIn, como na minha carreira mesmo, eu compartilhando com as pessoas, né? Então, dicas, vivências de RH, recrutamento e seleção, recolocação profissional, entrevista, currículo. Então, eram coisas que eu ia dividindo bastante com as pessoas, né? Até hoje, compartilho bastante. E é isso, assim, é uma construção, né? Que você tem que entender que não é do dia para a noite que você vai fazer isso. Você tem que ser constante, você tem que ser fiel ao seu propósito, né, que você se põe ali na rede. E eu optei por um caminho de não polemizar, porque a gente vê muito disso também no LinkedIn, de gente que sobrevive à base de polêmicas. Então, a marca pessoal também é sobre isso, né? É sobre o caminho que você escolhe percorrer ali. Aline, eu acho que você já respondeu um pouco do que eu ia te perguntar, né? Você já comentou, inclusive, que o LinkedIn é muito mais do que um currículo virtual. Você colocou muito bem os passos, como é que a gente usa, né, essa ferramenta. E, às vezes, a gente até, como você mesmo trouxe aqui, não usa tanto a nossa marca pessoal, a gente usa muito mais a marca da empresa, né? A gente esquece de se colocar e coloca muito mais o nosso trabalho, né? Então, o LinkedIn, pelo que você foi contando para mim, soou muito mais a gente tem que trabalhar muito mais a exposição de si mesmo, lógico, né, com todos os dedos necessários que a ferramenta exige, né, a rede exige, mais do que explanar o que é transitório, que é o cargo, que é a empresa, né? Eu acho que você acabou sintetizando muito bem o que eu ia te perguntar, então por isso vou passar a bola aqui para a Fábio Oliveira fazer a próxima pergunta. Aline, a gente quer saber, nessa pergunta coringa, que é uma pergunta que a gente traz aqui no quadro, que é um quadro fixo, o que não está no seu LinkedIn? Olha a pergunta, hein? Muita gente que acompanha teu trabalho, a gente queria saber o que não está nas páginas do LinkedIn que você gosta de fazer. Você posta muito sobre carreira, sobre desenvolvimento pessoal, profissional, mas quem é a Aline fora do LinkedIn? O que você gosta de fazer? Eu gosto muito, eu sou muito família, sou uma pessoa muito, muito introvertida, assim, então eu gosto de momentos com a minha família e de momentos sozinha. Então,
eu gosto muito desse momento reflexivo para mim mesma, porque eu acho que isso me ajuda bastante na questão da própria criatividade, produção de conteúdo, de me conectar comigo mesma. Eu acho que a gente precisa desses momentos com a gente mesmo, né? Para a gente refletir sobre muitas coisas que acontecem na nossa vida. Família, eu gosto muito de assistir séries, as minhas séries preferidas são séries de suspense, então eu gosto muito desse negócio de serial killer. Eu sou meio doida, assim, então eu gosto dessas coisas assim de terror, de coisa. Meu marido até fala, né? Nossa, você é meio perturbada com esse negócio dessas coisas. Mas são coisas que eu gosto de assistir mesmo nas horas que eu tenho de descanso. Então, eu gosto de ver coisas de terror, de suspense, de documentários sobre assassinos, esse tipo de coisa. Aí, daqui a pouco, vocês vão fechar. Então, tá bom, Aline, vamos terminar o podcast. Olha, foi um prazer estar aqui com a Aline, mas, infelizmente, estamos chegando... A gente vai anunciar a volta do Linha Direta aqui na presença da Aline, contando todos os casos policiais aqui, ó, Insider Polícia. Tipo isso, velho. Mas é verdade, como o Fábio disse, isso que é legal saber. Realmente é a curiosidade que ninguém pergunta e ninguém costuma falar, né, nas redes sociais. Infelizmente, né, porque... Ah, você imagina falando um negócio desse lá. Mas, sabe, assim, essas peculiaridades, às vezes, elas atraem pessoas que você nem imaginaria que poderiam se conectar com você. Poxa, essa pessoa também vê esse tipo de assunto, e aí você acaba desenvolvendo ali uma conversa com aquela pessoa e pode sair. Tanto oportunidade de trabalho, como conexões e negócios. E eu já pegando o gancho, né, para a minha próxima pergunta, seria isso, né, Aline? Quais seriam as dicas infalíveis para quem deseja trabalhar, marca pessoal no LinkedIn, tanto para ser mais atraente para oportunidades de trabalho, quanto para fazer contatos profissionais e negócios? Você teria algumas dicas infalíveis para a gente? É assim, infalíveis, né, eu acho assim que é muito receita. Então, não tem muito receita de bolo, muita coisa pronta. Eu acredito que, claro, tem as estratégias, mas cada um define ali o caminho, né, que quer seguir. Enfim, como eu falei para vocês, marca pessoal é questão de legado, né? Então, quando você está numa rede social, você está se mostrando ali para as pessoas, é interessante que você seja o mais autêntico possível, porque eu vejo na rede que tem muita gente que quer fingir personagem, né? Coloca ali situações que não são reais, situações que nunca existiram, cria um negócio ali que você vê as famosas fanfics, né? Que a gente fala de LinkedIn. E aí tem muita coisa ali que não tem sentido nenhum, e você vê que aquilo ali é uma construção de uma mentira. Então, a pessoa está querendo ganhar uma credibilidade, ganhar uma visibilidade em cima de coisas que não fazem sentido e histórias inventadas, né? É o storytelling ao extremo, né? A pessoa que realmente cria um imaginário ali. E quando a gente fala de marca pessoal, eu gosto até de citar um livro, que é A Marca Chamada Você, que é do Peter Montoya e do Tim Vanderhey, que ele cita 5 passos que você leva para que você tem que seguir para construir a sua marca pessoal. Então, a primeira é você entender que criar uma marca, ela leva tempo. Então, saber que não vai se criar essa marca do dia para a noite, como eu já falei para vocês, né? Realmente é uma construção, é tijolinho por tijolinho mesmo, e você ter paciência nessa construção. A gente pode observar, por exemplo, a trajetória da Oprah Winfrey, a gente vê aquela mulher, né, maravilhosa, tem um programa dela e tal, mas nem sempre foi assim. Então, a Oprah, ela teve uma trajetória ali que ela conduzia pequenas entrevistas mesmo. Então, foi uma construção e hoje ela é aquela referência, ela é aquele fenômeno. Então, o primeiro passo é isso, criar uma marca pessoal, ela leva tempo. O segundo passo é que marcas, elas crescem organicamente. Então, não adianta você ficar forçando barra para você construir um legado que não existe, uma reputação que não existe. É realmente você empenhar ali tudo de você, o que você é, na sua essência de verdade, né? Então, é através dos relacionamentos que você constrói, através de tudo que você escreve, né? Falando de rede social, então, de tudo que você entrega ali para o público, você conhecer o público que também... interage com o teu conteúdo, você se relacionar de fato, né? Criar esse network genuíno, porque a gente vê muito produtor de conteúdo
que quando atinge um certo patamar, digamos assim, ele não fala mais com ninguém, ele não interage com ninguém, a pessoa chama inbox, não responde. Né? Eu publiquei até esses dias que você manda lá um convite de conexão, a pessoa manda um dedinho, ou então manda um valeu Aline, né? Um joinha. Então, eu acho assim que é o cúmulo do absurdo, porque se você cresceu tanto ali, é porque as pessoas estavam te dando essa audiência, é porque as pessoas estavam te acompanhando. E aí, depois disso tudo, que você alcança um nível X, você ignorar essas mesmas pessoas que te deram tanta visibilidade e credibilidade, então é no mínimo absurdo. É, então, essa é uma outra coisa, né, que do orgânico. É, o terceiro passo é que as marcas, elas não são racionais, então as marcas pessoais, elas lidam muito com emoção, não só pessoais, né? Marcas de empresa também. Você pode ver que as propagandas da Coca-Cola, por exemplo, elas apelam muito pro emocional, né? Então você vê na época de Natal aqueles ursos polares lindíssimos, né? Que dá vontade de apertar, aqueles carros brilhantes. Então a mesma coisa é com a nossa marca. Então a gente imprime isso por onde a gente passa, né? Então de que forma que a gente quer deixar essa imagem nas pessoas? Né? Então, você lida com a emoção das pessoas. O próximo passo, que seria o quarto passo, é o comprometimento absoluto com a sua marca. É você entender que você tem um nome a zelar. É mais ou menos isso. E você se comprometer com aquilo, né? Como eu falei, não fingir personagem, você realmente ser fiel àquilo ali que você prega nas suas redes sociais. Né? Você levar uma vida na rede social e outra no inbox. Né? Então, é mais ou menos isso. É, e as marcas, elas sempre têm efeito, que seria o último passo. Então, ou um efeito positivo ou um efeito negativo, que eu comecei falando. Né? Tem gente que apela para o efeito negativo, que é aquele efeito de realmente muita polêmica, de se meter em conteúdo que não é tão bacana, de abordar coisas que, enfim, que você sabe que vai gerar esse efeito negativo, né? Então, é isso. Então, tem um lado positivo da marca e tem um lado negativo, mas você que escolhe qual lado que você quer seguir, né? Eu não costumo me meter em polêmicas. Então, quando a pessoa quer polemizar muito no meu post, vai lá com ofensa, alguma coisa do tipo, eu já bloqueio logo, eu nem estendo conversa. É claro que todo debate sadio, ele é super bem aceito. Toda crítica construtiva, ela é super bem aceita. Então, se a pessoa vai no post meu, vai no conteúdo meu, fala, Aline, olha, a minha percepção sobre esse assunto é esse e tal, vamos debater aqui, vamos conversar, super bem aceito, super converso. Mas se você vai querendo me ofender, né, eu sempre falo que discordar é diferente de ofender. Então, se você vai com palavra de baixo calão, você vai querer ofender a minha integridade, meu caráter, alguma coisa do tipo, aí acaba aí o papo, tá? E voltando ao cerne da questão, né, que você falou de dica infalível, é meio que você ter estratégia, né? O Arthur Bender, que ele é o autor do Personal Branding, ele fala que quem tem meta e tem objetivo, mas não tem estratégia, não tem absolutamente nada. Então, por mais que não tenha receita de bolo, é interessante você conhecer o funcionamento da plataforma, você conhecer como é que funciona o algoritmo. Então, por exemplo, horário de postagem. Você testar qual é o seu melhor horário de postagem, porque o meu horário pode não ser o seu. Então, você ter esse horário que a sua audiência engaja mais no seu conteúdo, é importante você saber. Testar formatos. Então, por exemplo, a audiência do Fábio, por exemplo, pode gostar de artigos. A minha pode não gostar. Então, às vezes eu empenho muito em artigo ali, só que a minha audiência não consome aquele tipo de coisa. Às vezes a minha audiência consome mais vídeos, por exemplo. Né? Ou então mais cards, aqueles cardzinhos que são feitos ali, bonitinhos, né? Que coloca ali, o carrossel, o famoso post carrossel, enfim. Então vai muito do que a audiência consome. Então, testar formatos, testar horários, testar hashtags, né? Dependendo da tua estratégia na rede também, as hashtags, elas te dão um alcance para um nicho específico, te dão um direcionamento específico. Então, se você colocar, por exemplo, hashtag startup, lá no LinkedIn vai ter milhões de pessoas seguindo. Então, o seu conteúdo, ele vai chegar para todas as pessoas que seguem aquela hashtag específica. Então, são algumas coisas que é importante você entender na rede, até para você
tem um alcance e um engajamento melhor. Falando em engajamento, Aline, minha pergunta é sobre isso mesmo agora. Antes disso, queria deixar uma dica aqui para quem está acompanhando a gente, assistindo ou ouvindo o nosso episódio. Você comentou sobre fanfics do LinkedIn. A gente tem um episódio sobre fanfics do LinkedIn com a Tati Lucrafka, que é do Plantão LinkedIn. Maravilhosa, Plantão LinkedIn. E então, fica aqui a sugestão para quem ainda não ouviu ouvir. É muito legal, a Tati falou muito dessas fanfics. Eu queria saber de você, você deu vários passos, né, várias dicas de como a gente se posiciona, dos elementos fundamentais, né, do que a gente pode trabalhar no post, mas você, como uma das principais influenciadoras, e vou até falar uma coisa que a Aline confidenciou aqui no bastidor, a Aline teve até dificuldade de se enxergar assim, né, porque rolou uma certa síndrome da impostora, né, uma autossabotadora que deixou ela não acreditar que isso era real, e é real, né, ela é uma das principais influenciadoras do LinkedIn. Qual que é a estratégia de sucesso para o engajamento especificamente, Aline? Existe, como você brincou, né, fórmula mágica, receita de bolo, existe alguma coisa para que a gente atinja números maravilhosos além do alcance orgânico? Então, estratégias de engajamento, além dessas que eu falei para vocês, tem a questão também de você interagir com a sua audiência. Então, por exemplo, uma pessoa foi lá, comentou no seu post. É interessante você responder aquele comentário, né? Por quê? Porque isso acaba gerando um engajamento maior e uma interação maior também com aquela sua conexão. Porque a partir do momento que você comenta naquela publicação, então a quantidade de comentários no seu próprio post, ele vai aumentando, né? E aí, quando a pessoa comenta no seu post, aquele post ele vai para a rede daquela pessoa também, porque sinaliza, né, para a rede daquela pessoa que ela comentou na tua postagem. Então, a interação ela é extremamente importante para você manter esse engajamento e aumentar esse engajamento. É claro que tem gente que tem um engajamento estratosférico ali, tem gente que tem, sei lá, 10 mil curtidas em cada post e tal, que a gente vê que, nossa, que maravilhoso. E tem gente que não tem tantas curtidas, mas tem muitas visualizações. Essa tem uma diferença também. Então, assim, a visualização, ela mostra o alcance que você está tendo na rede. Então, o que é que acontece? Às vezes você teve uma visualização muito maravilhosa, muito boa, só que nem tantas pessoas assim curtiram o teu conteúdo. Apesar de até gostarem do teu conteúdo, mas tem muita gente que realmente não tem esse hábito. Assim, gosta, te acompanha, te segue, mas não curte o teu post. Né? É até curioso isso, porque se a pessoa está te seguindo, está te acompanhando, então, logicamente, ela deveria curtir seu conteúdo. Mas eu já observei que, por exemplo, tem uma quantidade muito grande de pessoas que só recompartilha o seu post, mas ela não curte. Mas aí conta como uma visualização, só que ela recompartilhou. Então, não conta ali como a curtida, porque ela não apertou no botãozinho de curtida, por exemplo. Mas o seu post alcançou mais gente porque ela recompartilhou na rede dela, né? Então, assim, a visualização, né? Quando a pessoa aperta ali naquele ver mais e visualiza todo o teu post, é muito importante também para você gerar alcance, mesmo que você não tenha tantas curtidas. Então, muita gente desanima. Ah, eu não tive tantas curtidas, não sei o quê. Então, será que não gostaram do meu conteúdo? Não é isso, não. É porque, muitas vezes, a tua audiência não tem esse hábito mesmo de apertar no botãozinho ali de curtir, de amei, de genial, enfim, de parabéns. Não tem esse hábito. Então, não desanima. Continua produzindo conteúdo. Usa essa técnica da hashtag. Teste seus horários, teste seus formatos. Escolhe um tema central, né? Eu vejo também muita gente que atira para todo lado. Tem gente que não tem um foco de conteúdo. Então, hoje, eu produzo muito sobre carreira, sobre marca pessoal,
sobre o próprio LinkedIn, porque são temas atrelados. Então, tem o meu foco ali, que é RH e carreira, e tem as vertentes desse tema. Então, é interessante você partir disso também. Então, define o foco, e aí você começa a produzir conteúdo a partir das suas vertentes, porque um assunto leva o outro, só que você não pode também ficar metralhadora, né? Produzir sobre tudo, o tempo todo, porque você acaba não sendo reconhecido por nada. Então, quando você fala de muita coisa e você não tem domínio sobre um assunto específico, digamos assim, então você acaba destruindo a tua estratégia. Então, é importante ter esse foco, sim. Aline, você falou da interação, né, com as pessoas que entram na página. Eu estava vendo um post seu aqui, tem mais de 180 comentários nos últimos posts. Eu fico imaginando o quanto você tem que interagir com todas essas pessoas. E até em linha com essa próxima pergunta que eu vou fazer, quais são os maiores desafios desse seu mercado de atuação, né, de influenciar no LinkedIn? Porque muita gente pensa que é fácil, né, chegar, postar e ter o sucesso ali. Mas era fazer uma brincadeira mesmo. 180 pessoas, você tem que responder uma a uma, leva tempo, né? Esse é um grande desafio, né? Porque tem muita gente que fala, mas você fala de interação, fala que tem que responder às pessoas, mas eu não tenho esse tempo, eu sou uma pessoa muito ocupada. E claro, cada um tem as suas rotinas, né? E não estou dizendo aqui que eu não faço nada, fico o dia inteiro respondendo comentário. Mas, por exemplo, se eu postei hoje e aí deixei aquele post rolando o dia inteiro, no final da noite, ali, quando eu termino o meu expediente, eu procuro sempre responder todos os comentários. Claro que, às vezes, eu não consigo responder todo mundo, mas pelo menos eu dou um gostei ou umas palminhas ali no comentário daquela pessoa. Porque, do mesmo jeito que eu dispensei tempo para fazer aquele conteúdo, a pessoa que está ali interagindo, ela também dispensou tempo para comentar no meu post. Então, o que eu penso? Que aquela pessoa, ela espera uma atenção minha, de alguma forma. Nem que seja só curtindo o comentário dela ou comentando de volta. Então, eu sempre tento responder as pessoas porque eu respeito esse tempo que elas destinaram para interagir com a minha postagem, sabe? Então, eu tento até entender o lado das pessoas que estão ali também, né? Porque é muito chato, assim. Eu acho, se eu vou no conteúdo de uma pessoa, eu comento, e a pessoa simplesmente... para mim, eu tenho a impressão que ela ignorou o que eu comentei. Às vezes eu construo todo um comentário, todo um negócio ali, todo bem elaborado, e aí eu não tenho esse retorno. Então, eu tenho a impressão que me dá é realmente que a pessoa ignorou, que ela passou batido, né? Então, como se não tivesse valido de nada. Então, eu não gosto de fazer isso. O que eu não gosto que façam comigo, eu não faço com ninguém. Então, eu sempre procuro tirar esse tempinho para responder esses comentários. No meu aniversário, por exemplo, se vocês vissem a quantidade de mensagens que eu tinha no inbox, era um negócio assim absurdo. Eu pensei que eu não ia conseguir mais terminar de responder as pessoas, porque era muita mensagem. E aí, o que eu fiz? Eu demorei umas 3 semanas para responder, mas eu respondi todo mundo, né? Às vezes a resposta não vem tão rápido quanto a gente espera, quanto a pessoa espera, mas ela vem, no meu caso. E uma coisa também que eu aprendi muito a trabalhar é isso, de eu não criar expectativa demais, projetar demais a minha expectativa do que eu acho que a pessoa tem que fazer. Porque cada um age como acha que deve. Então, é uma coisa que eu tenho controlado muito em mim também, né? Refletir essa minha expectativa nas pessoas. Como eu falei, a questão do joinha, né? Que quando você manda mensagem para nova conexão e a pessoa responde com joinha ou com valeu e tal. Eu fiz uma live recentemente que a moça disse que ela não encarava aquilo como uma grosseria, que ela cansou de fazer isso, de mandar o joinha, de mandar o valeu, só que ela disse que só respondia mesmo com alguma coisa mais consubstancial se ela tivesse alguma troca para fazer com a pessoa que estivesse ali fazendo o convite para ela.
E é, olha só como são as percepções, né? Então, para ela, aquilo ali, então, se ela recebesse também, ela não achava grosseiro. E já a minha percepção é de grosseria. Então, é muito interessante você entender as opiniões e os pontos de vista nesse sentido. Então, da mesma maneira que eu não acho legal, tem outra pessoa que não se importa. Mas essa é a minha maneira de ver. Então, eu acho que se a pessoa dispensou tempo, comentou, foi ali, teve aquele carinho comigo, eu tenho que, no mínimo, retribuir ali o comentário que ela fez. Aline, eu acho que essa questão do joinha, se a gente for fazer uma pesquisa do Vox Populi, 90% das pessoas ficam incomodadas, né? Porque parece que é um... Ah, valeu, legal. Tá, show, show. Legal que você me seguiu. É o próximo. Exatamente. Então, assim, aqueles botões lá de interação automática, cara, se você não quer falar nada, no meu ponto de vista, tá? Se você não quer falar nada, nem usa aquele botão, entendeu? Deixa lá, porque soa muito falso. Essa é a minha impressão, tá? Também falando do meu ponto de vista. Outra coisa, antes da pergunta que eu quero te fazer, a Bá falou sobre a síndrome da impostora, e me veio também um episódio que eu vou recomendar aqui, que é o da Cláudia Ferres, né? Então, eu super recomendo esse episódio, que a gente fala sobre as fragilidades e as síndromes que as pessoas passam no mundo corporativo. Aline, agora continuando, baseado na sua experiência que você viveu no mundo corporativo, quais conselhos você daria para o seu melhor amigo de trabalho, ou amiga de trabalho, ou uma pessoa que você quer que tenha muito sucesso no mundo corporativo? Focar na carreira. É um conselho que não tem, acho que não tem conselho melhor, assim, você se capacitar, você se desenvolver, você procurar meios de crescer como profissional e não se preocupar só com o crescimento da empresa. Eu vejo muitos executivos que eles fazem isso, então eles se preocupam tanto com o resultado, que não tenha que se preocupar, mas eu acho que você tem que se preocupar primeiro com a tua carreira e com a tua construção, né? O Luciano Santos, eu vi que ele passou por aqui também, por um episódio de vocês, e falou até sobre felicidade, né? Tem o livro dele, Seja Egoísta com a Sua Carreira, porque é exatamente isso. Você tem que ser egoísta com a sua jornada, né? Porque a empresa, por melhor que ela seja, por mais maravilhosa que ela seja, ela visa o lucro, ela visa o resultado. Então, quando você não está mais produzindo, performando como ela espera, você vai ser substituído. Isso é uma verdade que a gente tem no mercado corporativo. Então, pode ser a melhor empresa do mundo, mas se você não estiver produzindo mais, ela vai te substituir. Então, por que que muitas pessoas, elas acabam ficando muito frustradas, muitas entram até em depressão por conta disso, porque valoriza demais a organização, valoriza demais a empresa, né? Tem aquele negócio de vestir a camisa da empresa, mas não veste a dela primeiro. Então é meio que por aí. Então foca na sua carreira, na sua construção, no seu desenvolvimento, na sua capacitação, para você entregar, sim, o melhor para a empresa, o melhor de você para a empresa, mas você entregar o melhor para você também. Então, se surgir uma outra oportunidade, uma oportunidade que você pode ter uma progressão de carreira melhor, ou ter um salário melhor, ou, enfim, benefícios melhores, seja o que for, o que você busca, né, que você tem como objetivo de carreira, você está pronto para ir. Você não está dependente daquela empresa que você está hoje, porque você destinou tempo demais para ela e acaba ficando perdido. Então, foca na tua atualização curricular, que eu sei que tem muito profissional que está trabalhando que não foca nisso, e aí quando volta para o mercado buscando recolocação, fica desesperado porque não tem um currículo atualizado. Tem muito profissional que não treina para uma entrevista de emprego, não sabe contar a sua própria trajetória profissional, não sabe os resultados que teve na sua carreira. Isso é questão de autoconhecimento. Então, trabalha no seu autoconhecimento, olha para a sua trajetória, para a sua carreira, o que você construiu, né? Tenha isso afiado na ponta da língua, porque se surgir uma oportunidade, você vai saber agarrar essa oportunidade. Então, é esse tipo de coisa que a pessoa tem que pensar, né? Então, pensar em si mesma, né? Antes de tudo. Então, vou focar aqui na minha carreira e no que eu tenho por objetivo. A empresa, às vezes gosta muito da empresa. Nossa, gosto bastante dessa empresa, quero ficar, quero construir uma carreira duradoura. Mas não valorize a empresa antes de você. Valorize a tua carreira e, como diz
maravilhoso Luciano, seja egoísta com a sua carreira. Aline, se tem uma coisa que você não é com os seus mais de 500 mil seguidores do LinkedIn, é egoísta, né? Você compartilha muito do que você trouxe aqui no episódio, da tua carreira, das tuas angústias, né? Dos teus anseios, de um pouco da tua vida particular, né? Da tua trajetória, enfim. Então, eu queria fazer para você agora a pergunta que é uma das queridinhas aqui do InsiderCast, que é: quais foram os seus maiores desafios? Você falou um pouquinho dos desafios ali da ferramenta, né, da rede social, mas quais foram os seus particulares? A gente acho que conversou até sobre eles ali no bastidor antes de entrar, mas eu queria que você compartilhasse com os nossos ouvintes aqui, os nossos seguidores, a nossa audiência, quais foram os seus desafios pessoais e profissionais até aqui, Aline? Então, como eu comentei com vocês, né, lá na antessala, antes da gente entrar ao vivo, eu sempre tive muita crença limitante, então eu sempre me sabotei demais, acho que até por esse jeito mais introvertido, esse jeito mais sério e tudo mais. Então, assim, eu não queria me mostrar de jeito nenhum, eu sempre fui muito aquela pessoa de bastidor. Então, se tivesse alguma coisa que eu tivesse que aparecer, que eu tivesse protagonismo de alguma forma, aquilo ali me assustava. Então, quando saiu o Top Voice, eu me vi naquela incógnita. Ou eu me mostro, ou eu mostro meu potencial e esse tipo de coisa, ou eu fico na minha bolha e me escondo de todo mundo. Tanto que eu já recusei convites de participar de bate-papos como esse, de live e tudo mais, porque eu tinha medo. Eu tinha medo dos julgamentos. Eu tinha medo de não conseguir me expressar. Eu tinha medo de... Enfim, do que as pessoas iriam comentar ali, iriam falar de mim. E isso foi uma coisa que eu fui trabalhando no decorrer desse tempo. Não foi fácil, porque como eu falei para vocês, a minha infância e adolescência, ela sempre foi muito, assim, de me esconder mesmo. Então, eu não queria aparecer. Então, tudo que tinha que se mostrar, que colocar a cara no sol, como se fala... eu sempre preferia que outra pessoa falasse por mim, tanto que em entrevista dinâmica de grupo, eu era aquela pessoa que ficava quietinha ali. Eu gostava muito de observar, mas de participar efetivamente ali, eu não gostava muito, tanto que eu não me saía bem em dinâmica de grupo nenhuma, porque eu ficava quieta no meu canto. É um comportamento meu mesmo, né? Só que aí, esse é até um ponto fraco, né, que eu falaria na entrevista de emprego, um ponto a desenvolver, né, não é um ponto fraco, um ponto a desenvolver, que é essa questão de relacionamento, de comunicação. Então, hoje, para estar conversando com vocês aqui, realmente foi um trabalho muito de autoconhecimento, de entender o que que estava me impedindo de me comunicar, de aparecer, de o que que estava me gerando esse medo, o que que estava me gerando essa autossabotagem, né? E eu percebi que isso foi fruto realmente de toda a minha vida, né? E aí, quando saiu esse reconhecimento, foi meio que a virada de chave, foi meio que o insight, né? Se saiu isso daí, saiu esse reconhecimento, então é porque você tem alguma coisa a mostrar, você tem potencial em alguma coisa, porque eu cheguei a me questionar, quando eu estava, na época, buscando recolocação pós-maternidade, que eu cheguei a me questionar que eu não sabia fazer nada da minha vida. Pessoas chegaram para mim e falaram que eu não iria construir mais nada na minha carreira, porque eu tinha dois filhos pequenos e que eu não ia conseguir conciliar isso, que eu não teria sucesso de maneira alguma. Então, eu convivi muito com essas vozes, né? E hoje eu ainda tenho um pouco disso, né? Tanto quando você falou maior influenciadora do Brasil, eu dei risada, porque eu senti até um certo... Eu fico nervosa e fico emocionada quando falam isso. Porque até hoje eu tento, não é que me convencer, mas eu tento entender qual é o meu papel nisso tudo, né? Porque, como vocês falaram, eu tenho uma rede de mais de 500 mil seguidores, então
isso é uma coisa, assim, isso foi imaginar, uma coisa muito grande. Só que às vezes eu não percebo a dimensão do quão grande é. Então, por isso, quando alguém fala para mim assim, eu fico ainda me sabotando. Ah, não é isso tudo aqui, não. O fulano lá é muito melhor, sabe? Então, ainda tenho muito disso, mas eu venho trabalhando constantemente essa sabotadora, né? Tive pessoa, conheci várias amizades valiosíssimas pelo LinkedIn, que, assim, começou por um bate-papo descontraído ou por um bate-papo de pedir uma oportunidade, de perguntar sobre alguma oportunidade, e virou em amizade. E amizade, assim, de nunca vi a pessoa, mas é como se eu conhecesse ela há mais de 10 anos. Então, é um vínculo que a gente acaba construindo muito forte. E teve pessoas que eu conheci através do LinkedIn que eu criei esse vínculo e que realmente me fizeram entender, né, essa grandiosidade de tudo que eu conquistei até agora e que me fazem entender todos os dias para que eu não volte aquela menina ali escondida, né, que eu era alguns anos atrás. Então, é um grande desafio que eu lido com ele até hoje. Aline, que lota 5 maracanãs diariamente no LinkedIn. Já parou para pensar nisso, Aline? É muita gente vendo os seus conteúdos, comentando, interagindo. É uma responsabilidade também ter essa influência nas mãos, de estar lá todos os dias, né, servindo com um conteúdo de qualidade. E imagino que o quanto o seu marido, os seus filhos, a sua família se orgulham desse seu trabalho. Aline, a gente está finalizando aqui esse InsiderCast. Uma pena que passou super rápido esse papo, foi super gostoso. Ah, vamos falar um ar, né, gente? Um, dois, três. Poxa, mas Aline, deixa seu recado final para os insiders poderem acompanhar um pouco mais o seu trabalho e os seus contatos, né? Difícil não achar a Aline no LinkedIn, mas deixa seus contatos também para a gente poder acompanhar você mais de perto. É, mas você colocar a Aline Souza no LinkedIn vai aparecer um monte, viu? Não vai, porque meu nome é muito comum. Então, eu sempre uso ali na URL, no link, a Aline Souza Headhunter, que foi como eu comecei a minha jornada na rede, e aí eu permaneço com esse nome Headhunter até hoje no meu nome. Até para dar essa diferenciada de perfil, né? Para me encontrarem mais fácil. No Instagram é @soualineoficial. Então, se as pessoas também tiverem interesse em dar uma olhadinha lá, fique super à vontade. E tem uma frase do Caio Carneiro, no livro dele Seja Foda, que eu carrego ela assim, onde eu vou, eu falo, que é a seguinte frase: que a negatividade ela é igual areia movediça. Quanto mais você reclama, mais você afunda. E essa foi uma verdade que aconteceu na minha vida. Eu era uma pessoa extremamente negativa. Uma pessoa que, se choveu, eu reclamo da chuva. Se faz calor, eu reclamo do calor. Enfim, nada para mim estava bom. E aí, quando eu comecei a mudar essa minha postura, mudar esse meu pensamento, essa minha mentalidade, as coisas, incrivelmente, elas passaram a dar mais certo na minha vida. Então essa é uma frase que eu deixo sempre, né, que eu gosto sempre de falar, porque realmente mudou bastante. E uma outra frase que eu gosto de falar também é que a simplicidade é o último grau de sofisticação. Eu publiquei sobre isso esses dias, porque eu acredito muito no poder de coisas simples, de pessoas simples, daquela pessoa que não tem vergonha de sentar no meio-fio e tomar um sorvete, de conversas despretensiosas. Às vezes só para falar nada, mas eu gosto muito disso, né? De reverência, de coisas naturais, né? Que não é nada forçado. Então é isso. Então, se eu tenho um recado para dar para as pessoas, é isso. Sejam simples, colaborativas, sejam solidários uns com os outros, né? Que eu acredito que pessoas que nós possamos ser pessoas que elevam pessoas, porque eu acredito que através disso, desse espírito de colaboração e propósito, todo mundo cresce, né? E todo mundo se eleva e todo mundo fica feliz e realizado. E é isso. Poxa, Aline. Opa, é o Cleiton Lúcio, né, Aline?
Eu acho que sou eu, mas vamos gente, lá. Não vai chorar. Estão querendo chorar, não. Que eu tô sentindo. Foi muito legal, assim, ouvir você falando, e dá pra ver que você é uma pessoa realmente muito simples, você leva a sério o que você fala, e isso é incrível, né? E durante o episódio você falou, né, que tem certas pessoas que quando começam a ter relevância na rede, ficam snobs, e olha aqui o exemplo, né, de você, você é totalmente o contrário. Você é uma pessoa que tem 500 mil seguidores e fala de uma maneira simples, descomplicada, descontraída, e fala sobre temas que você gosta. E isso é muito legal de ver, né? Não é aquela pessoa que só porque ganhou alguns seguidores já se acha a última bolachinha do pacote. Ainda bem que você não é assim, Aline. Muito obrigado. Aline, muito obrigado pelo seu conhecimento, pelo seu tempo compartilhado. Eu aprendi bastante com você hoje e foi muito legal poder bater esse papo contigo. Eu acho que como insight, eu deixo aqui o seguinte, né? O LinkedIn é uma rede social corporativa, sim, mas ela é também humana. Então, pessoas, não vejam mais como apenas um cabide de emprego onde você vai postar o seu currículo lá e procurar emprego. Seja humano também. Até porque pessoas gostam de pessoas. Então, não faça fanfics, não tente fingir quem você não é. Fale sobre coisas que você realmente gosta, coisas que você realmente ama, coisas que você realmente domine, e faça isso com constância. Porque, assim, tudo que tem valor leva tempo para ser construído. É, mas se você faz algo que você realmente gosta, que você tem prazer em falar, que seu olho brilha por tempo suficiente, é inevitável que você construa sua marca pessoal. E ao construir sua marca pessoal, você vai conseguir mais contatos, você vai conseguir mais negócios, mas principalmente você vai conseguir influenciar positivamente muito mais pessoas ao longo da sua trajetória. Então, fale sobre o que você ama, faça com constância que vai dar certo. Muito obrigado, Aline. Muito obrigado, Insiders. Fábio, muito obrigado. E Bá, é com você. E muito obrigado, Bá Rodrigues, também. Por nada, Cleiton Lúcio. Muito obrigada a você também. Obrigada, Fá. Aline, muito obrigada pelo episódio, pelo papo simples. Só faltou a gente sentar no meio fio e tomar sorvete mesmo, como você brincou ali. Eu acho que hoje eu não tenho insight, vou pedir licença para falar que eu me vi muito na Aline. Nessa questão de ser tímida, de muitas vezes nas dinâmicas querer se esconder, querer se colocar atrás das pessoas. Eu também sou muito de bastidor. Insidercast é a primeira vez que eu estou um pouco à frente das câmeras. Então, é um desafio para mim. Eu sinto um pouquinho, muito pouco, do que a Aline sente ali perante os seus 500 mil seguidores. Mas hoje o meu insight é só ter a Aline como exemplo. Eu sei que ela vai ficar tímida de eu falar isso, porque percebi que a gente tem muita similaridade, então provavelmente ela vai ficar tímida de ouvir isso, mas ela é um exemplo para pessoas como eu e como você, que talvez esteja ouvindo ou assistindo a gente, que tem vergonha, que não sabe se posicionar, não quer aparecer. Mas como o Cleiton falou e a Aline também falou aqui ao longo do episódio, mais do que um cabide de emprego, o LinkedIn é movido a marcas, principalmente marcas pessoais. Pessoas compram de pessoas, empresas vendem pessoas também, né? Lifestyle, qualidade de vida, enfim. Todo mundo é um ser humano. E voltando ao nosso lema do Insidercast, no final do dia são pessoas lidando com pessoas, né? Então, hoje eu não tenho muitos insights, eu só tenho que agradecer esse exemplo que a Aline trouxe para a gente e agradecer vocês pela audiência e a ele, Fábio Oliveira, por mais este episódio na nave Insider Mãe, Insidercast. Obrigada e a gente se encontra no próximo Insidercast. Poxa, obrigado, Bá. Aline, que honra ter você aqui com a gente. A gente estava tentando trazer você um tempo aqui. Que bom que você aceitou esse nosso convite para nos inspirar hoje nesse episódio super especial, que você trouxe assim, várias mensagens que eu anotei, da gente poder acreditar cada vez mais na gente mesmo, não deixar que aquela pessoa, aquelas pessoas que estão falando que a gente não pode fazer alguma coisa, que a gente não vai conseguir, influencie a gente. Que os nossos medos internos sejam superados, né? Você já experimentou, né? Uma pergunta que eu faço para você e faço para mim todos os dias. Você já experimentou acreditar em você? Tente.
Você não faz ideia do que você é capaz. Só coloque você ali. Coloque você, não deixe ninguém te influenciar. É, não atrase o seu progresso com medo de que os outros estão falando de você ou com medo de até fracassar. Que tal você já começar agora a mostrar toda essa sua potência, a sua jornada e documentar ela no LinkedIn, por exemplo, mostrar a sua verdadeira essência. Eu estou aprendendo esse processo, eu não estou fazendo nada disso. Mas esse episódio que a Aline trouxe mostra muito bem como foi e como está sendo a trajetória dela nessa grande rede social tão importante para você construir a sua marca, para você conseguir aquela tão sonhada vaga de emprego, para você gerar negócios. Vamos pensar mais nisso e vamos aprender mais com a Aline, que tanto nos inspirou hoje nesse Insidercast, porque se você gostou desse episódio, compartilha com a galera, já segue a gente nas redes sociais, a gente está no @insidercast no Instagram, a gente também está no LinkedIn, e manda aquele e-mail para a gente no contato@insidercast.com.br. Além do Insidercast, a gente também pode produzir um talk show para a sua empresa. Então, pode entrar em contato com a gente no contato@insidercast.com.br. Eu vou desligando aqui a nave mãe chamada Insidercast e a gente se vê num próximo episódio, porque eu fui!